Sobrou pro Thiago, Danilo ficou. Thiago arrisca o tiro direto! Gol! Bobadilha deu uma ajudada monstro aqui no estádio La Bombonera. Na marca de 30 minutos, o São Paulo abre o placar. Thiago. Para ti e chamar sua atenção para mim, eu preciso. Foi Banhas, voltou! Gol! Para o São Paulo. Sou pequeno demais, me dá a tua paz, largo tudo pra te seguir. Entra na minha casa. Olha só a boa chegada do São Paulo, caindo lá pela esquerda. O Richarlison olhou pra área pra descolar o cruzamento, na segunda trave, Thiago! Gol! São Paulo, Thiago, camisa número 19, para empatar o jogo aos 5 minutos do segundo tempo. O Thiago também, a bola vem para ele, livre de cabeça, manda pro gol! Fez a finta do Márcio Alemão, vai pro gol! Gol! É do São Paulo! Outra vez, Thiago! Com direito a um drible desconcertante no zagueiro Márcio Alemão e o chute certeiro no canto direito do goleiro Guto. São Paulo chegando, a bola batida. Gol! É do São Paulo! Thiago, número 41, menino de 19 anos. Ajeitou pro pé direito. Abriu espaço, meteu pro gol, saiu pro abraço. Tem o Thiago ali pela esquerda, bola para ele. Daí o Thiago Ribeiro. De pé direito levantou, perigo! Thiago. Olha o que ele faz, que jogada, bateu pro gol! Paulo Mussi manda para escanteio, jogada espetacular do garoto Thiago. Santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem. Faz um milagre em mim. De Thiago, do São Paulo. Sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem. Faz um milagre em mim, entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha... Peça para o Senhor fazer um milagre na sua vida, porque hoje a salvação entra na sua casa. Como Zaqueu, quero subir.
mais alto que eu puder, só pra te ver. A jogada, bom lance do Alex, bom levantamento, subiu o Thiago! Gol! Thiago para o São Paulo! Belíssimo cruzamento, boa conclusão do Thiago, São Paulo vira o jogo, eletrizante segundo tempo, hein, João? A bola pro Alex, cortou, pé esquerdo, levantou, Thiago! Gol! O São Paulo sai na frente com 2 minutos em Mogi Mirim, Thiago! Rodrigo Fabri tentou rolar para dentro da área, tirou o zagueiro César, sobrou para o Thiago! Gol do São Paulo! Thiago! Pegou com força, pegou com gosto na entrada da área. A bola fechada dentro da área, Marcos de novo tira. Olha a sobra, Thiago, a batida de esquerda! Na bola cruzada, Marcos saiu, deu um soco na bola. Ela era inteirinha do Lúcio. Lúcio ficou esperando a bola chegar, você vai rever. O Thiago não esperou. Olhar para ti e chamar sua atenção para mim. Aqui do lado direito o Thiago, posição legal, recebeu, encarou o Marcos, a batida! Outra vez, Thiago! Me dá tua paz, largo tudo pra te seguir. Lamento pra área, Lenilson! Peça para o Senhor fazer um milagre na sua vida. Tua paz, largo tudo para te seguir. Entra na minha casa. Legal, bandeira, batida, Felipe pegou. Jogo é Felipe! Olha só, batida! Recebeu, olhou pro meio, lá vem cruzamento, bola bem alta na marca do pênalti, o desvio foi seguro. Gol do São Paulo! Thiago, mais uma vez, Thiago! Empata o jogo aos 44 minutos e meio. Na bola que veio cruzada pelo Leandro, a zaga não foi. O Thiago ainda é puxado pela camisa, mas mesmo assim consegue desviar a bola para dentro do gol para empatar o jogo aqui em Bragança. Faz um milagre em mim, entra na minha chance, cruzamento, Alexia, sobrou, Thiago Ribeiro bateu! Categoria! São Paulo, Danilo, Aloísio, rolou, Júnior, olha a chance, cruzamento, olha, fechou, olha a batida, Thiago! Gol! Do São
casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim, entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Thiago foi agarrado, mas escapou ali do Everton. Olha o Thiago. O time do São Paulo vibra com a jogada. Corinthians foi 1-1 no Morumbi. Thiago escapou bem, o Thiago. E ele vai embora, ó. Chegou fácil na área. Tocou pra dentro, a bola desviou no Luiz Henrique. Mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem. Olha a bola enfiada pro Thiago. Grande bola do Júnior pro Thiago. Rolou pro Alain. Daí o Thiago. Escapou. Conseguiu escapar de dois. Foi pra dentro. Cortou. Rolou. Danilo se arruma. Voltou pro Thiago. Bateu pro gol. Bateu pra fora. Todas as feridas, me ensina a ter santidade. Avançou, vai rolar na esquerda. Thiago ajeitou pro pé direito. Na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Buscar jogo na intermediária, no campo de ataque, o garoto Thiago traz pelo meio, pé direito, arrisca pro gol. Faz um milagre em mim. Sony passe a Thiago, passa para receber, vem por dentro ali, se mexe o Aloysio já pedindo ali por dentro, Thiago na abertura, Leandro. Danilo encostou, Aloysio passando, olha o São Paulo, Leandro rolou, Aloysio tentou o giro, boa volta na esquerda. Thiago, vem girando o São Paulo, a batida. O baixou na grandeira para Thiago, vai marcar, bateu na trave e volta. Thiago insistiu. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura. Abertura para o Thiago. Vai encarar de novo a marcação ali do Wesley. Sempre corta pelo meio. Opa, ali na fita, puxou, abre espaço, a batida. Edervan mete para fora. Faz um milagre em mim, entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim, entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim. É de Carlos. É de quem chegar. Thiago livrou a marcação. Aperta a defesa corintiana. Thiago vem. A galera ficou.
Olha pra ele, o Bandeira já não quer mais marcar impedimento. Lá vem o São Paulo, o Thiago tocou, aconteceu alguma coisa, o Thiago pelo outro lado, puxou da perna esquerda, bateu, na trave, salvou o Fábio, outra vez. Peça para o Senhor fazer um milagre na sua vida, porque hoje a salvação entra na sua casa. Como Zaqueu, eu quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti e chamar sua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Quantos precisam do Senhor? Arrumou pro Thiago. Fez a virada na direita pro Richarlison. Olhou para a área, faz cruzamento, olha a bola passando! O Danilo, Thiago vem pelo meio, puxa a jogada ali, bate de pé direito no cantinho para o Mauro cair e fazer a defesa. Thiago trouxe para dentro. Olha o Thiago chegando no toque do Danilo, de novo batendo. Na primeira trave, desvio, sobrou, Thiago bateu de primeira! Denilson ajeitou pro Thiago, a chegada é boa do São Paulo, chute cruzado na rede, pelo lado de fora. Santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim. Um abraço do Richarlison, finzinho do primeiro tempo. Thiago escapou bem na marcação. Thiago já deu uma olhada para a área. Peça para o Senhor fazer um milagre na sua vida, porque hoje a salvação entra na sua casa. Como Zaqueu, eu quero subir. Vem batendo ali pelo lado esquerdo, vai abrindo espaço, perdeu o ângulo, tocou. Alex Dias, vem o tiro. Que eu puder, só pra te ver, olhar para ti e chamar sua atenção para mim. Senhor, quantos precisam do Senhor? Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais, me dá a tua paz. Largo tudo pra ti. Agora sim, abre o jogo pro Thiago, encara a marcação, puxou, perna esquerda, batida, defendeu Fernando e lá dentro o VAR ouviu um toque. Peça para o Senhor fazer um milagre na sua vida, porque hoje a salvação entra na sua casa. O Thiago, Márcio Guerreiro fecha pelo meio, Correia vem aqui na cobertura. Thiago vai para cima dele, foi atropelado. O mais alto. Olha o Danilo, protegeu, fez a abertura.